Ai. E aí galera, a live caiu aqui, a tomada não tava negociando, não tava energizando, não sei como é que fala. Eita luta! O trabalho vai cair aqui no chão ainda para ajudar. Esperar o pessoal voltar aí. Tem uma tomada aqui atrás, gente, que eu vou falar pra vocês, viu? Vamos voltar aqui para a live. Parei aqui, gente, não. Tá glória, né? Muita luta, né, gente? Ai, ai. Voltou, né, Krauser? Tem uma tomada aqui atrás, Krauser, que não era pra mim confiar nela. Só que eu não entendi nada, que o refletor tá ligado, ó. Olha aqui pra vocês verem, gente. Isso não é uma coisa. O refletor ligado, a tomada lá atrás, ó. Né? Aí não, eu corri, o telefone deu 5%. Corri pra colocar lá, ó. É o inimigo, né? O inimigo tenta te derrubar. Tenta, mas não consegue, né? Contar que vocês me ajudarem e compartilhar, gente. Né? Mas eu vou juntar as duas partes. Ainda bem que a live ficou salva, já pensou? Vou pôr aqui meu zap zap que o pessoal. A imagem tá boa, gente? Tá a iluminação. Ossos do ofício. É isso, mano. Ossos do ofício. Tá ótimo. Ô, gente, a gente entende que isso é só um coisa que tinha que acontecer mesmo. Ou não, né? Se eu tivesse vigiado, não tinha acontecido, não. Compartilhar aqui só em 5 grupos. Tá. É que você fala muito chique, né, Vânia? Ossos do ofício. Eu já tava olhando meu braço aqui pra ver se tinha alguma coisa quebrada. Obrigado, Eric. Agora nós vamos finalizar aqui o nosso trabalho.
Já tô penúltima carreira do granulado. Falta 6 carreiras pra gente terminar o trabalho. Preocupa não, tá, gente? Eu vou juntar a live. Eu vou salvar e pôr no canal, tá? Pra vocês não perderem o passo a passo. E professor Vanessa, você também estava lá na live, na outra? Não acredito, professor Vanessa, você estava lá e eu não te vi. Ó, você estava? Como é que você não falou comigo? Vamos lá, galera do bem, vamos lá. Então agora é 2, 4, 6, 12, né? Eu fiz 4. Deixa eu baixar esse trem, que esse trem tá bem aqui na minha cara. Ainda, Zenil tá chegando agora. Ó, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12. Vou pegar o laranja aqui. Eu vou cortar o laranja agora, gente. Ó, depois que eu fizer os 2 pontos, eu não consigo ver a linha embolada, mas graças a Deus. Aqui, ó, vou fazer 2 com laranja. 1, 2. Eu venho aqui e troco só um rosa, ó. Beleza? Ó, o laranja. Tá, o laranja, não vou usar mais. Agora é só o azul lá na frente. Pera. Vamos fazer mais 3 pontos altos aqui. 2, 3, 4. Beleza, eu vou botar pra cá. Cortei aqui pra não ficar. Só lembrando que o fio cru, ficou um bonito aqui, embolou. Deixa eu desembolar aqui rapidinho, tá, pessoal? Esqueci que eu tô com os cones grandes. 2, beleza, ó. Então eu vou ficar com você aqui. Fica aqui perto de mim, meu filho. Aí, ó. Beleza, né? Aí eu vou vir aqui, ó. Deixar o rosa neon em espera. 1, 2. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí. Subir aqui 3 correntinhas. 1, 2, 3. Deixa eu ver onde que eu tô no gráfico aqui, gente. Tô do lado de cá. Tá bom.
que eu vou fazer é, são 8 pontos altos, tá? Com as três correntinhas, contando com as três correntinhas. Deixa eu desembolar aqui. Não, não solta não, tá, amiga? Quando você faz a troca de linha, aquilo lá já é um nó bem dado que não solta, tá? Você pode perguntar à vontade. Obrigado pela pergunta. 3, 4, 5, 6. Agora eu vou encaminhar o fio preto, ó. Vou vir aqui e vou encaminhar o preto, ó. 1, 7, 8. 7, 8. Agora eu venho aqui. O fio preto não era para estar aqui, não. Deixa eu ver aqui, ó. Então é só arrumar aqui o rosa. Pera aí, galera do bem. Agora sim, agora tá tudo certo. Todas as linhas soltas. Fazer 2 pontos altos com o preto aqui. Marlene, sempre pergunte na minha live. Eu vou ficar muito feliz, tá? Beleza, agora eu vou fazer 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. São 26 pontos altos com rosa neon. Então vamos lá. 1. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove. Ei, André Crochê, 9, 10. André Crochê, boa, não foi conduzir também, viu, gente? 2, é uma ótima mãe, então, família muito linda. 2, 4, 6, 8, 10. Faz um trabalho muito lindo. 11, 12, 13, 20. Puxa, esquece que é fio 8, então não é força, é mais jeito, ó. Vem, vem, vem. Com numeração, ô Maria da Penha? Eu uso mais fio 6, tá? Acho que a bolinha cai no chão, gente, ó. Fala, Silva, tudo bem? Gente, a outra parte lá, a live caiu, mas eu vou jogar aqui no YouTube, tá? Vai dar pra pessoa. Então, fiz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, tá? Vou conferir aqui no gráfico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Então tem que ser 28, né, rapaz? Aqui 28, deixei o rosa em espera. Tá? E vou fazer aqui 2 pontos altos com fio preto. 1. Tá agarrando aqui, gente? Eu fico fazendo força em vez de arrumar o trem. 2. Tô me culpando pela live até agora, que não era pra me confiar nessa tomada. 1. 2.
três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tava mais frio, viu, amiga Eugênia? Mas melhorou. Não sei se o seu nome tem. É Idine, acho que é Idine. Beleza, vou subir aqui três correntinhas. Um, duas, três. Ah, que bom, Rosemar, que você aprendeu a deixar o frio em espera. Agora eu vou repetir aqui os 8 pontos altos, contando que essas três correntinhas equivalem a um ponto alto. Três. Quatro. Opa! Quatro. Cinco. Seis. O que que a Lutz perguntou, gente? Eu não vi. Eu tô pondo interrogação aqui. Responde de novo aí, Lutz, se não for te incomodar muito, por favor. Sem ironia, tá, amiga? Por favor, mesmo. Eu não vi sua pergunta, não. Eu não gosto que as outras me perguntam e não respondo. Aí eu vou fazer aqui 2 pontos altos. Um. Dois. Dois aqui, olha. Agora eu vou fazer, ó, vou pegar a bolinha aqui, ó, pra não embolar, passei ela pra cá, pra cima, tá? Fazer 6 pontos altos. Um. Rosa, tá? É, já era. Eu sou assim mesmo. Sou igual nenenzinho. Ai, meu Deus do céu. Tadinho desse neném. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, ok? Seis. Beleza. Agora, galera do bem, vamos pegar um barbante azul, ó. Quando eu falo seis aqui, é 5,5, tá, ó. Puxei aqui. Deixa eu desfazer aqui, que quando você puxa demais, ele fica ruim. A Lutz está falando que tá baixo. Tá baixo o quê, galera? Tá baixo o volume aí, gente? Deixa eu ver aqui. A Lutz está falando que tá baixo. Tá baixo o quê, galera? A live tá caindo aí pra vocês, gente? Tá não a live aqui, ó. Tá boa. Fiz 2 pontos alto com a azul. Gente, são nossos últimos granulados, tá? Cortar o azul. Não vou usar o azul mais. Agora eu vou fazer 4 pontos altos, ó. Um. Poxa vida, azul. Não faz isso comigo não, meu filho. Um. Dois. Ah, meu irmão falando aí. Parabéns, meu irmão. Tava fazendo as correntinhas esse rapaz e hoje, tal de Edcrey Fernandes, é meu irmão, gente. Falou, meu querido. Aí vou fazer dois amarelos. Ó. Um. Dois.
Vou vir aqui com rosa neon. Vou fazer um aqui, tá? Só para mim cortar o amarelo. Cortei, não vou usar o amarelo mais. Vambora. Vou fazer total de 6 aqui. Eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu falo 6 e faço 7, né? Vamos desmanchar um. Hoje eu vou fazer 3 aqui preto. 3 não, 3 quadradinhos, 6 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Agora eu vou fazer 2 pontos rosas neon. Boa noite, amigo do Face. Aprende a fazer. Você vai ver. Fazer live para nós. Como é que é, Krause? Eu desenho o Cup Coach aqui, o amiga Patrícia. Eu já tenho um pronto aqui, ó. Né? Obrigado por perguntar. Tá, Patrícia? Patrícia Dávila das Neves. Ah, Terezinha. Ai, gente, não vale a pena pegar fio 8, olha. Ele tá negociando muito, olha. Ainda bem que isso aqui não é encomenda, né, gente? Eu também não vou vender, eu não sou doido. Aqui, ó. Eu deixei, espero, né? Ontem, tá? Vou dar pra minha mãe esse cupcake, os dois aqui, ó. Aqui, um. Beleza, né? Aí, ok. Um, dois, três, quatro. Cupcake é um doce lá da Inglaterra, eu acho, né? Cinco. Um, dois, quatro, seis, sete. É, Nizete, eu sou de Ibirité, tá? Região metropolitana de Belo Horizonte. Aí, pessoal. Depois eu tenho que ir arrematando esses fios, bem tranquilo, tá? Vamos virar o trabalho aqui, já estamos quase finalizando. Tava numa live aí, a live caiu, pela permissão de Deus, mas nós voltamos pela permissão do mesmo Senhor, Rei dos Exércitos. O Deus maravilhoso. Aqui, ó. Subi três correntinhas. Dois. Três. Ó. Gente, cadê o barbante vermelho? Que eu vou precisar dele. Ai, meu Deus. Herbert e suas bagunças. Pera aí, pessoal. Quatro. Não achei. Cinco. Achei, tá aqui no chão, gente, ó. Vamos usar ele agora. Seis. Dois, quatro, seis, sete. Oito. Agora eu vou subir o fio preto aqui. Estamos bem no finalzinho aqui, tá, gente? Só falta, ó, a cerejinha e boa.
Tirou o print da live, ô Krause? Aqui, ó. Beleza, né? Agora, o que que nós temos aqui? Eu encaminhei um fio preto, vou trocar aqui e vou encaminhar o rosa também. Tá, eu vou fazer dois pontos altos preto, ó, encaminhando o fio rosa neon. Gente, gente. Ok, agora eu vou vir aqui com o fio vermelho. Introduzir ele aqui, ó. Né? E vamos. É porque o meu inglês é britânico, né, o Krause? Não é o inglês norte-americano, não. Dois, quatro. Gente, o que aconteceu aqui? Posso saber? Aqui, ó. Olha aqui, vocês aí, gente. Pegou só no fiozinho, ó. Vamos orando ao Senhor, pede da gente paciência. Aqui, ó. Um, dois. Obrigado, Krause. Você é uma benção. Vou vir aqui. Dois. Três. Menina, coisa muito estranha, viu? Quatro. Cinco. Ok. Seis. Agora eu deixo o vermelho em espera. Eu faço aqui dois pontos altos preto. Um. Dois. Vou fazer uma sequência aqui com rosa neon. Qual que é a dúvida, gente? Pergunta para mim. É, Beth, você arremata a linha que você quer ter? Não, porque deixa eu explicar aqui, ó. Gente, vocês têm que entender o seguinte. Tô vendo que vocês têm muita dúvida com isso, ó. Tá aqui, não tá, ó? Quando eu troquei de linha, gente, a linha fez isso aqui, ó. Ela deu um nó. Então não solta, não. Né? Ó, falta arrematar aqui, ó. Depois eu vou puxar essa também, tá? Não solta. Pode ficar tranquilo, tá? Porque como que eu vou arrematar ela, né? Como que eu vou dar um nó nela? Eu trabalho há anos com fio conduzido, tá? Nunca nenhuma cliente me chamou e falou: olha, eu fui bater sua peça. Deu ruim aqui. Graças a Deus. Nunca. Tem gente que me segue aí desde o início aí, ó. Pode perguntar, tá? E obrigado por perguntar. Tem que perguntar mesmo. Opa, é aqui mesmo que você fica, filho. O rosa fica em espera. Eu vou fazer aqui dois com preto. Um. Dois, não. Quatro, né? Boa noite, Rosemary Lilian Rangel Rezende.
nome grande. E bonito também, né? Depois aqui, gente, eu vou rematando tudo. Eu peço minha mãe, porque na hora dessa eu tô bem esgotadinho já. Olha aí. Que puxa. Obrigado, Maria. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Obrigado, Silene. Fica aí depois, eu vou mostrar alguns trabalhos. Deixa eu fazer aqui em cima aqui. Estou saindo as cupcakes aqui. Cupcake. Um, dois, três correntinhas. Aí eu vou fazer aqui, ó. Dois. Dois, três. Oi, Zenilson, tudo bem? Três, quatro, cinco, seis, cruz credo, seis. Pá, a gente tá agarrando aqui, gente. Seis. Será que eu que tô fraco? Ai, gente do céu. Seis. Ó. Eu não posso ficar nervoso que eu arrebento ele. Ó. Seis. Ó. Não vem, não? Jesus. Ó. Vê, você viu, gente? Tá ventando paca ali fora. Ó. Vou encaminhar o preto. 11. 12. 13. Ô, Paula, bondade sua. Ótimo, galera. Agora eu vou fazer quatro pontos altos preto encaminhando rosa neon. Última participação do rosa aqui também. Dois, três, quatro. Ok? Ok. Agora eu vou vir com um neon aqui e fazer oito pontos altos. Pera lá. Um. Pode subir duas correntinhas, fica bom também. Três. Um ponto baixo, uma corrente de duas correntinhas. Um bom do crochê que você adapta da sua forma, entendeu? Galera, isso nunca dá certo. Ó. Ó. Rosa, eu tenho uma notícia muito boa pra você, Rosa Neon. Ah, qual que é, Herbert? Tchau pra você. Vem aqui, vou pegar o preto, ó. Troquei, troquei. Vamos cortar o Rosa Neon. Oba! Ótimo, galera. Agora tá suave aqui. Mais suave ainda, né? Então vamos aqui. Vou puxar o vermelho.
Ô Marlene, conte comigo, tá, amigo? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, gente, 10, né? Vou deixar o vermelho em espera e vou fazer um, dois. Deixa o preto em espera e vou finalizar tudo com cru. Um, dois, três. Quatro, cinco. A Tânia tá aí, obrigado, Tânia. Ó, beleza, né, galera do bem? Vamos virar o trabalho. Só tenho três fios agora. Um, dois, três. Dois. Hoje é a primeira vez da live. Já tinha compartilhado no meu Facebook. Vai ser duas partes. É. Felizmente, né, Lutz? Dois. Três. Quatro, né? Cinco. Cinco. Seis, sete, oito. Beleza? Beleza, Herbert. Vamos repetir esses dois pontos altos preto. Um, dois. Agora vamos repetir esses oito pontos altos aqui. 2, 4, 6, 8, 10. Não, esses 10 vermelhos não. Vou fazer só dois vermelho. Ok? Ó. Boa noite, Ana. Ana Bueno. Um, dois, agora eu vou fazer dois cru. Um, dois. Um, dois. Agora eu vou fazer seis pontos altos vermelho. Um, dois, três. Glória a Deus. Três, quatro, cinco, seis. Deixa o vermelho em espera. Agora eu vou fazer 10 pontos altos preto. Ó. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito.
9, 10. Deixar o preto em espera e vou caminhar com esse fio cru até o final, ó. Puxar aqui. Vamos lá, galera. Ponto umas duas, três carreiras. Dois. Três. Obrigado, Maria Luísa, pelo carinho. Finalizar toda a carreira e vamos voltar. Virei meu trabalho aqui. Subir três correntinhas. Um, dois, três. Agora eu vou fazer uma sequência grande aqui de três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. 19, caminhei o fio preto, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26. Na verdade, aqui vamos trocar para o preto, ó. Dois pontos altos preto, um, dois. Agora vamos repetir aqui seis pontos altos vermelho. Pegar ele aqui, galera, para ele não embolar. Puxar ele para cima. Vou fazer uma sequência aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Beleza, né? Seis. Agora eu vou fazer dois pontos altos cru. Um. Dois. Agora dois vermelho. Um. Dois. Beleza? Agora eu vou vir aqui, ó. Deixei o vermelho em espera e vou finalizar aqui, ó. Dois,
Três. Quatro. Cinco. Sete. Oito. Deixa eu subir aqui três correntinhas, virei o trabalho. Um, dois, três. Eu subi aqui, ó. Obrigado, Neuzinha. Só você mesmo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou subir isso aqui. Caminhar ele, né? O preto, vou encaminhar o preto. Fazer dois pontos altos preto, encaminhar o vermelho, ó. Um. Cansado aqui, viu, Vânia? Um. Dois. Essa carreira aqui eu vou virar a câmera pra me encostar nessa cadeira aqui. Aí eu vou fazer seis pontos altos vermelho, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Beleza? Agora eu venho aqui e vou fazer com preto. Dois pontos altos preto encaminhando os dois. Só que eu vou cortar o vermelho agora. Um. Dois preto e vou deixar em espera também. Bastante. Ok, pessoal. Deixa eu mesmo pegar o outro tripé ali. Entender que cortamos o preto, né? Entender que cortamos o preto e vamos deixar aí na espera. Oi, Tigrei. Peça o outro tripé ali, fazendo favor. Então, pessoal, só vou vir com o preto aqui para finalizar mais duas carreiras. Finalizamos o cupcake. Cupcake. Obrigado, Lucimara. Que pena que caiu, né? Mas dá tudo da tia e glória. Deixa eu vou virar a live aqui. Agora tá fácil pra vocês entenderem, tá? Pera aí. Coluna da pessoa aqui tá doendo um pouco. Deixa eu desligar essa luz. Deixa eu ligar. Deixa eu passar aqui, ó. A luz que tá muito fraca, cara. Essa casa aqui tem alguma coisa que essa conta que vem. Não sei como é que vai estar a altura aqui, tá, gente? Não sei se vai dar pra aumentar mais. Comentário aqui pra mim ler. Isso aí, galera. Então, vamos finalizar aqui esse cupcake aqui.
Aí, o que que vocês acharam? Já tem um pronto. Estou com dois cones aqui, ó. A energia tá bem fraca aqui, ó. Mas não colocou um refletor aqui para mim hoje, ó. Gente, pode parecer brincadeira. Aqui atrás tem uma tomada, ó. Ô Paulo, por Deus do céu. A tomada tava ligada. E o carregador aqui no T, ó. Não sei se o carregador saiu do lugar. Ah, obrigado vocês aí, gente, pelo carinho. Foi ruim que aquelas pessoas que estavam lá perdeu a aula. Mas aqui, gente, ó, eu vou fazer o seguinte. Eu tô com ideia boa aqui, viu? Ideia danada de boa. Gente, muito obrigado. Não estou despedindo não, tá, gente? É porque vocês me conhecem bem, né? Porque é assim, a vida é assim, né? Vamos falar a verdade. Nossa, eu nunca tinha feito uma live dando aula assim. Eu já coloquei mais pessoas. Ô, gente, já coloquei mais pessoas, mas vocês lembram lá no sorteio daquela fábrica que eu divulgava lá de Sumaré, né? Mas dando aula assim foi a primeira vez, que eu achei muito legal, né? Aí Deus permite que essas coisas aconteçam para ver se a gente vai ficar forte. Eu tô um pouquinho chateado, mas eu tô bem já agora, né? Ah, isso aí, toda sexta-feira a gente vai ter aqui, hein? Mas é muito bom sempre, né? Aí deixa eu encostar aqui. Tentar só ligar essa lâmpada aqui, ó. Só pra mim ver um negócio aqui, gente. Ó, tá vendo? Como é que esse. É inexplicável, gente. Como é que a tomada não tava funcionando? Eita, nós, viu? Ó, tô bem. Não é estranho, gente? Agora eu vou ficar pensando nisso até eu dormir. Gente, graças a Deus, todo dia um investimento novo, né? Né, amiga Paula? Pranchetinha. Ó. Balancinha, ó. Pôr um barroco aqui antes de fazer, ó. Pum. 400 gramas, ó. Pesando os trabalhos. Refletou, iluminou.
Deus é muito bom, sempre bom e nunca falha. Final de semana é encomenda, encomenda, encomenda. Sempre, né, Liliana, minha amiga? Gente, eu vou mostrar um negócio pra vocês aqui, ó, mas só pra vocês, hein? Falando sério. Eu prendi um negócio hoje. Ai, gente, se eu posso mostrar que... Ah, obrigado, Leonardo. Que vai. Eu não tô chateado porque eu não consigo entender essas coisas, sabe? Vocês querem ver ou não? Obrigado, Paulo. Você é uma bênção. Então, o que aconteceu? Deixa eu mostrar um tapete ali, quer ver? Espera aí que eu vou mostrar pra vocês. Eu fiz esse tapete aqui, ó. Deixa eu ver qual que é o movimento da câmera aqui. Eu fiz esse tapete, ó. Deixa eu ver se assim tá certo. Amor, o trem que tá atrasado, ó. Acho que é assim que fica certo pra vocês. Eu fiz um assim, né? Esse aqui é o Barroco Brilho. Eu fiz. Eu. Aí eu gravei outro. Só que no que eu gravei outro, ele não ficou muito retinho aqui não. E eu não gostei não. Ah, mas eu tô com medo de mostrar vocês. Vocês falam que eu não sei fazer crochê. Acho que eu não vou mostrar não. Ah, gente, amanhã eu vou soltar o vídeo, tá? Pra todo mundo. Vou soltar agora à noite, que eu vou lá pro computador. Obrigado, viu, Florentina? Primeira vez sua na live, Florentina? Ó, vou mostrar vocês. Eu tô nem não, se vocês. Tá chovendo, mãe? Tá chovendo? Tá chovendo, gente, graças a Deus. Tá ao contrário? Lá assim, ó. É assim então, Krause? Aí, ó, esse aqui ficou bacaninho, tá vendo aqui na minha mão? O outro não ficou. Vou mostrar vocês, ó. Se vocês reclamar, gente, gente. Eu vou mostrar aqui, ó. Aí a menina me ensinou que a gente pega o isopor. Aí eu coloquei, porque aqui ele não tinha ficado. Nessa parte aqui, ó. Ficou bacana, entendeu? Aí você tem que ficar. Você já ouviu falar? Chama brocagem. Tem que ficar 24 horas assim que ele volta pro lugar. Vocês espalharem aí que eu tô fazendo isso, que meu tapete não ficou muito bom, vocês vão vir comigo, hein?
Manda viatura de polícia nas suas casas. Ai, gente, vamos ver se dá certo. Quem já conhece? Broca. Ah, lá, a Vanessa tá aí? Ah, não. Ô, Vanessa, você vai falar que a ideia é minha. Ah, não, professora Vanessa. Achei que você já tinha dormido nesse frio. Ô, gente. Ai, Jesus. Ela tá bem quietinha aí na moita? Que hora que nós colocamos? Na hora do almoço, né, professora? A gente aprende muita coisa com a Vanessa. Estou muito feliz que a Vanessa fez amizade com a Krause. A live unindo as pessoas, né, professora, professora Paula Gomes aí, ó. Gente, eu não vou fazer as outras duas carreiras, que as outras duas. Eu já tive uma ideia. Eu vou soltar essa videoaula amanhã. E vou gravar esse copycat pro meu canal. Só que eu vou gravar diferente. Eu vou aumentar ele. Eu vou soltar um espaço. Entendeu? Acho que vai ser melhor. Ai, ai, ai. Não acredito. Tinha uma menina do grupo com esse problema hoje. Ó, não pode contar. Se contar, tem que dar creche pra mim. Falar assim, ó, aprendi com o professor Ebers, tá? Ele que trabalha com esse negócio de brocagem. Ô, gente, tem pessoal que eu vou falar pra vocês. Negócio de dar crédito, dar crédito, dar crédito pro Senhor, que Jesus é maravilhoso. Ah, tá debaixo das minhas minhas tá aqui, ó. As minhas companheirinhas, ó. Tem a vaca atolada da mamãe, que a Vanessa. Gente, eu vou fazer mais duas carreiras pra vocês verem o tanto que eu amo vocês, viu? Amo mesmo. Ah, que bom, né, Carlos? A Vanessa e você. Eu vou ter o trabalho da Vanessa, viu? Pois eu vou encomendar a Klaus o cavalinho. Porque a Vanessa fez o cavalinho pra do Inter pra Manu. E vai mandar minha raposinha. Então, todo mundo, gente boa, tem umas peças aí que não quer aparecer, Paulo. Tem a Klaus que não gosta de aparecer. A Vânia Mello, cadê a Vânia Mello? Será que ela já foi? A Manu tá dormindo, Vanessa? Ai, que bom, Lucy. Pois você me chama no zap, minha filha. Quando você quiser bater papo, eu estiver fazendo crochê, não me incomoda. A Edilene Nobre. A Vânia tá aí, gente. A turma legal, ó. A Vânia, a Paula, a Vanessa. A Neuzinha. Bênção na minha vida. Nossa, o trem até estalou aqui. Carcunda doeu. Vou fazer um tapete de cupcake para minha próxima videoaula. Se vocês correr e colocar no canal de vocês primeiro, vocês vão ver comigo também. É, tomara, né? Vai ser muito legal te receber numa live. Você mostrar seus trabalhos, contar sua história, né? A Vânia tá na fila aí, a Vânia. Tamo junto e misturado. É isso aí, maninha. Agora é nós, depois de nós, é nós de novo. Essa vaca atolada tem história. É, ué. Vaca atolada. Nossa, mãe. Eu vou tomar que meu irmão. Meu irmão só come a carne. Meu irmão parece uma onça.
Eu gosto da mandioca, meu. Ó, caldinho de mandioca. Quem já tomou caldinho de mandioca? Você amassa a mandioca, bate até no liquidificador. Ah, deu vontade, né, Neuzinha? Eu faço muito TA e tricô, olha que legal, Lourdes. Tem um amigo que faz TA. Hoje eu fui, bora lá, gente. Bora lá que a gente ajuda. Já vai dormir? Eu também vou. Galera, deixa eu ir lá, já são. No dia 10 e 16, comecei a live às 19. Tá? Eu nem vou subir esse vídeo pro canal, não. Eu vou fazer o seguinte. Eu tava com dúvida da próxima videoaula. Então eu vou fazer a próxima videoaula desse tapete cupcake. Que eu vi que o pessoal gostou. Aí depois eu gravo do Flamengo. Não tem importância, não. Olha, agora é só é fazer mais uma carreirinha. Se eu ficar batendo papo com vocês aqui, vocês é tão agradáveis. Vocês são pessoas tão agradáveis e carinhosas e amorosas que eu fico aqui até umas horas. Eu já contei o meu segredo de brocagem, que eu não aguentei ficar com a língua ali na boca. Vou jantar uma canja. Ai, que delícia! Um canjinho com arroz e carninha. Então, ó, temos dois cupcakes, baby cakes. Vontade de comer. Então, gente, a minha próxima videoaula vai ser esse. Só que eu vou dar uma aumentada nele, vou pôr ele centralizado, um tapete bonito pra vocês fazerem aí pra casa de vocês, tá? Bom, um beijo, vamos despedir aqui. Hoje fiz purê de mandioca, coisa boa, né, Lourdes? A live da pessoa começa com crochê, a gente fala sobre energia que caiu, a gente fala sobre brocagem, agora falando sobre comidas típicas. Ó. Tira o print, tira o print. Galera, amei a live. A Sheila de BH, Sheila. O meu zap tá aqui, minha amiga, ó. Onde você é, Sheila? Agora eu quero saber, DDD31. Gente, eu ia falar do canal, tava tudo programado, falar da... Ah, vou fazer a última carreira aqui, então. Porque senão eu não faço. Sou nada, Maria Lúcia. Ô, meu filho, coitado de mim, um anjo. Mas é tudo uma família que se respeita. Quanto é o quê, amiga? Menina, você está peixe. Olha o investimento que eu fiz, ó. Gente, hein? Na conta da Vanessa, ó. Uma caixa de alfinete, sabe quanto que tá? R$ 10. Se você cobrar 15 no seu Suprão, o pessoal não quer pagar. Olha. Agora. A Paula Gomes. Não, como é que chama a cidade da Paula Gomes, gente? Ah, esqueci. Ah, achei, ele me deixou curioso aqui. Será que a Sheila foi embora? Agora que sabe, não, que essa menina mora em Minas Gerais. Esse tapete do cupcake? Ah, me chama no zap, nós combina.
Mas eu vou fazer um top, você vai ver. Vânia Mello. É Francisco Morato? Não durmo, conhece a broca. Vai dormir aqui do meu lado aqui. Você conseguiu ver meu zap aí, Maria? Você me chamou? Lucimar. Aqui choveu muito pouco, mas está um frio. Não, não é assim não, o Cláudio. Pô, negócio de Brunão, não, não, não. Vamos ver se. Não, eu tô perguntando sério, tá? Não sei, eu acho que serve pro tapete ficar retinho, entendeu, Leonardo? Se der certo, podemos ensinar. Entendeu, Cláudio? Se der certo, aí eu vou até fazer um vídeo e pôr no canal. Pra ajudar as pessoas, entendeu? Mas tem que dar mérito, sabia? Méritos à professora Vanessa Spreller, quando você falou sobre o nome dela, Basso. Ai, gente, agora é sério, hein? Deixa eu ver um negócio aqui. Porque se eu não fazer isso, não lembro, entendeu? Ai, tava demorando, né? Quando eu não espio na live, não é live. Galera, deixa eu ir lá, vou despedir de vocês agora, eu juro. Não pode jurar por Deus. Eu vou lhe soltar um vídeo no computador ali, que não tem outro jeito de soltar o vídeo. Pera aí que eu vou mostrar, Liliane. Ah, Krause é lá de Praia Grande. Olha aí. Quem não gosta de praia é mineiro, né, gente? Que aqui tem muita. Muita cachoeira. Amém. Aí, gente, terminei. Depois só dá uma volta ou duas, ponto baixo. Vou deixar aqui. Muito obrigado, senhor, por mais uma live. Obrigado a vocês. Deixa eu mostrar a brocagem aqui pro meu povo. O meu povo. Tcham, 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 tcham. Ó. Isopor. É, grampos, grampos, não, como é que fala, gente? Alfinetes, ó. E ferro a vapor. Depois a gente conta. Galera do bem, Deus abençoe grandemente a vida de todos, tá? Ficou legal demais, ó. Né? Olha aí que beleza. Galera, Deus abençoe a vida de vocês. Eu vou lá, tô bem cansadinho, desde 8 horas no crochê. A Vera chegou e agora fica com Deus, tá, Vera, gente? Beijo no coração, agora eu vou mesmo, tá?
Beijo, vou soltar o vídeo ali, se não esqueço.